saber se vocês têm notícia da minha mãe. Não é a primeira vez que ela some, né? Mas agora é diferente. Tu fica uns dias lá em casa. Eu tenho certeza que ela aparece num instante. Não, fala sério. Qual que é a sua, Sandra? Olha só, uma joalheria foi alvo de assaltantes... Vamos pegar esses caras aí, não? Vamos. Preparado? Então vou lá, hein? Presta atenção. Oh! Tu conhece a tua mãe, mulher. Tu sabe que ela é uma louca. Não vai falar nada? Você quer que eu fale? Não posso fazer nada, vai na polícia, ué. Quero sair dessa porra, dessa cidade.